drop ship was from this area. That was over 12 hours ago. When you locate Captain Keyes, radio in, and I'll come pick you up. Bom, galera, voltando aqui com vocês na nossa saga Halo, ou saga Alho, como o pessoal tava falando no Twitter lá, cara. Não sei como que o maluco conseguiu ler Alho, mas tudo bem. Galera, vamos lá, continuar aqui. Bom, no último vídeo a Cortana soube mais sobre o Halo, sobre então sobre uma ameaça muito perigosa, que até os Covenants ficaram com medo. E a gente tem que impedir o Capitão Keyes então de chegar nesse local e liberar essa ameaça, né? E sei lá onde ele foi parar. Falaram que o último sinal dele veio daqui. Mas é só isso que sabemos também. Bom, vamos lá então, galera. Deixa eu ver pra que lado tem que ir. New Shay. Perigo. Então onde tem perigo, geralmente é onde tem a missão. Toma. Tá morto já? Ó, da hora isso aqui que faz, ó. É, mano. Essa era a nave que o Capitão Keyes estava, né? Toma chumbo! Papá. Toma chumbo! Coronhada! Ó, achei que não ia conseguir subir aqui, na moral. Eita! Bom, tô indo aí, né? Mas que ninguém aciona aquela... Ainda bem que ninguém acionou aquela torre ali, cara. Senão, estávamos ferradinhos. Vou tomar um tiro pra mais de metro. Tiro pra todo lado. É daqui que eles estão fugindo? Bom, eu não quero encontrar os Flood, cara. Os Flood. Toma. Tá, vamos ver o que tem nessa instalação aqui. Vamos invadir este lugar. Eita. Ah, alguma coisa abriu. Opa, me espera aí, elevador. Caraca, já foi indo embora. Já ter acionado pelo outro lado, né? Beleza, só perdemos um pouquinho do nosso escudo. De nada, velho. Quer me matar? Ai, que saco, morre! Nossa, o que que vocês estão atirando, velho? Na moral. Nossa, era em mim, cara? Sério? Eita chatice, hein? Esses tirinhos aí. Tá no psium, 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 psium. Agora eu quero ver, mano. Cheguei! Aquela recarregada marota. Só um morreu, como? Ah,
Parece que tem alguma coisa aqui no meio, não tem nada. O que é sobre lá? Alguém aponta aí, galera. Aponta aí pra mim. Bom, galera, acho que eu só tenho esse ponto mesmo por aí. Então eu vou ver mais o que tem aqui. Achei que eu tivesse vindo daqui, mas não. Então é pra cá que temos que vir. Nossa, mano, Halo confunde muito, velho. Você não sabe bem da onde que você veio, pra onde você tem que ir, tá ligado? Ó, agora como que eu chego ali? Aí, boa. Ó. Mano, o cara vai me matar, velho. Morreu. Nossa, mas morreu tão fácil, cara. Queria só dar uns tirinhos só pra assustar. Tá falando de monstro, né, cara? O monstro que estraçalhou aquele maluquinho lá, né? Aquele alienígena. Quando será que a gente vai encontrar? Tô com medo. Why do we always have to listen to this old stuff, Sarge? Watch your mouth, son. This stuff is your history. It should remind you grunts what we're fighting to protect. Hey, does the governor want to wipe out this particular part of my history? That's right by me. Yeah, better it than us. You ask him real nice next time you see him, Vicente. I'm sure they'll be happy to oblige. LZ looks clear. I'm bringing us down. Go, go, go! Stay close, Jenkins! Mendoza, move it up! Wait here for the captain and his squad, then get your ass inside. Sir! Okay, let's move!
Which is weird, right? I mean, look at it. Something scrambled the insides. What's that? Plasma scoring? Yeah, I don't know. Maybe there was an accident, you know, friendly fire or something? What do we have, Sergeant? Looks like a Covenant patrol. Badass elite units. All KIA. Real pretty. Friend of yours? Nah, we just met. Right, well, let's get this door open. I'll try, sir. But it looks like these Covenant worked pretty hard to lock it down. Just do it, son. Yes, sir. About this. Boy, you always got a bad feeling about Captain, something. Sergeant, can you hear me? What's going on, soldier? We've got contact! Lots of them! But they're not coming! They're just tearing through us! What the... Oh, no! Corporal! Do you copy? Over! Mendoza, get your ass back up to second squad's position and find out what the hell is going on. But... I don't have time for your lip, soldier. I gave you an Sarge, order. Sarge! Listen! What is that? Where's that coming from, Everywhere. Mendoza? I don't... There! Mira! Hold still! Hold still! Let him have it! Sergeant, we're surrounded. God damn it, Jenkins! Fire your weapon! There are too many, Sarge! Don't even think about it, Marine. What is it, Rocco? Get back here, Marine! That's an order! Jenkins! Bom, galera, tivemos aí então a pequena amostra, né, do que são os Floods. E, cara, nem os Forerunners, né, a primeira raça, assim, digamos, jeito neles, né, tiveram que praticamente exterminar, praticamente não, né, exterminaram toda a vida no universo, com exceção de algumas raças, né, que eles salvaram na Arca, pra eliminar essa desgraça aqui, ó. Mas Master Chief, ó, cadê o som do tiro? Bugou, tá ligado? Caraca, velho. Olha isso, mano. Meu Deus. Caramba, galera. E agora? O que eu tenho que fazer aqui, mano? Fugir pra onde? Ai, me tranquei aqui, tá ligado? Sai daqui. Não tá saindo nenhum som. Acho que bugou, mano. Bom, Master Chief não vai morrer por uma desgraça dessa, né, velho? Tá, eles vieram daqui. Ah, mas não tem nada aqui. Ai, meu Deus, pra onde eu vou? Essa porcaria, quando infecta alguém, humano ou ser vivo, ele se instaura, vira um parasita e depois chega a explodir o corpo da pessoa, né, velho? Isso é louco. Tem que matar tudo, será? Pra mim, parece que não tem... Ai. Eita, mano. Eita, mano. Ah, olha isso, galera. Caraca, mano. Mano, queria saber como que eu saio daqui, velho. Não tem lugar nenhum pra ir. Mano, para de sair mais e mais bicho, tá ligado?
Será que tem fim? Pode ter que matar tudo? Ei! Porta aqui. Onde que eu vim, mano? Que já nem lembro mais. Caí lá de cima. Ó, munição pelo menos tem um monte, né, galera? Que é dos parça que morreram. Mas... ué. Credo. Foi daqui. Nossa, olha os infectados como estão, galera. Puta que pariu, mano. Agora começou a sair som de tiro. Que estranho. Nossa, mano. Os Covenant já eram chatos. Agora infectados. Um parasita, então. Meu Deus. Olha, agora eles vêm que nem loucão pra cima, velho. Nossa, já destruíram. Mano, tem que sair daqui muito urgente, velho. This is Echo 419. Chief, is that you? I lost your signal when you disappeared inside the structure. What's going on down there? I'm tracking movement all over the place. Sir, thank God you're here. We've been lost out here for hours. After we lost contact with the rest of the mission, we headed for the RV point and then these things that they ambushed us. We got to get out of here. Aí, finalmente cheguei em algum lugar aqui, mano. Find a way above the fog and foliage canopy and I can move in and pick you up. Beleza, pegar um monte de munição aqui e vamos lá. Bom, essa parte que eu fiquei ali, cara, dando voltinha nas salas, tudo igual, cara. Parecia Ctrl-C, Ctrl-V. Eu parecia que não ia ter mais fim, não, mas consegui chegar aqui, galera. Eu acho que eu até cortar no vídeo pra não ficar muito chato, né? Então, vamos lá. A única coisa que eu não tô curtindo no Halo é isso, cara. É que nos outros vídeos eu cortei também, cara. Mas é sempre uma salinha igual, que você dá uma volta e vai pra outra sala igual. Aí dá mais uma volta nessa sala igual, pra chegar em outra igual, e outra igual, e outra igual. Aí chega no elevador, sobe ou desce, pra mais uma sequência de sala igual, pra chegar em outro elevador e finalmente chegar em algum lugar assim. Bem zoado isso, cara, na boa. Eu entendo a limitação da época e tal, mas, né? Acho que eles quiseram passar uma coisa grande assim e repetiram muito os lugares. Ficou bem repetitivo, né? Isso é louco. A sensação de estar perdido assim, de estar indo e voltando pro mesmo lugar é enorme. Nossa, velho do céu, mano. Olha só o sonar como fica, cara. Todo doido, né? Foda eles atirarem ainda, velho. Isso é louco, mano. Que apelo, tá ligado? Vamos lá, vamos descer tiro neles. Ó, o que eu atirei agora? Ah. A defesa, eu acho, criada pelos Forerunners, sentinelas, né? Greetings. I am the monitor of Installation 04. I am 343 Guilty Spark. Someone has released the flood. My function is to prevent it from leaving this installation, but I require your assistance. Come, this way. Chief, I've lost your signal. Where'd you go? Chief! Chief! Bom, então é isso, galera. Encontramos aí a defesa. Ai, meu Deus, já foi. Bom, ficando por aqui. Falou!